O MG Record já está no ar. A gente vai ver nesta edição: homicídio no Vale do Aço intriga a polícia. A morte de uma mulher trans abre uma série de questões sobre a motivação do assassinato. Intolerância ou vingança? Crime de execução. Essa é uma das linhas de investigação da polícia sobre os dois homens encontrados mortos dentro de um carro entre as cidades de Almenara e Pedra Azul. Apreensão de carros clonados no distrito de Realeza, em Manhuaçu, movimenta as polícias militar rodoviária e rodoviária federal, que trabalharam em conjunto para combater o crime. Só esta semana, dois veículos foram recuperados pelos policiais. E a expectativa do comércio para o segundo semestre do ano, as datas especiais, servem de motivação para os lojistas enfrentarem as dificuldades de um período de incertezas. Essas e outras notícias você acompanha a partir de agora no MG Record pela TV aberta e no Facebook da TV Leste, facebook.com/TV Leste. MG Record.